Olá, muito boa tarde. O jornal da TV é a Primeira Edição, direto daqui do Centro Aberto de Mídia, na Usina do Gasômetro em Porto Alegre. Este local recebe diversos jornalistas de várias partes do mundo que estão fazendo a cobertura dos jogos da Copa do Mundo que ocorre aqui na capital gaúcha. Estamos a menos de 30 minutos do jogo entre Austrália e Holanda. E esse é o segundo jogo que ocorre aqui em Porto Alegre. Vamos mostrar a concentração das torcidas, as alterações na cidade para esse jogo. O Jornal da TV, a primeira edição, está no ar. Bom, e quem teve que circular entre os bairros Menino Deus, Azenha e Santa Teresa, aqui em Porto Alegre, enfrentou alguma dificuldade hoje pela manhã. Confira na reportagem. A reportagem da TVE demorou 50 minutos, às 8h30 da manhã, para descer a Avenida Correia Lima, passar pela Rótula do Papa, na esquina da Avenida José de Alencar e Érico Veríssimo e chegar até a Avenida Ipiranga. Um trecho de mais de 4 quilômetros na Avenida Borges de Medeiros está bloqueado para o acesso de veículos. A intenção é dar segurança aos pedestres e torcedores no caminho ao estádio Beira Rio. A população precisa só variar ah, o início do jogo. E aí ela vai saber exatamente quando inicia. São 10 horas de bloqueio, são seis horas antes do jogo e duas horas posterior ao jogo. A expectativa para o jogo de hoje é grande. Para esse australiano, a seleção vai jogar muito bem. Para esse outro, a aposta está em 2 a 1 Esse argentino está pela segunda vez em Porto Alegre. Para ele, a grande favorita é a Holanda. É a Os estrangeiros estão gostando da estada em Porto Alegre. Absolutamente, é fantástico. É muito seguro, muito bom. Estivemos no Hotel de Holanda e foi tudo muito lindo. Muito bem, o tratado. Bom, o jogo entre a Austrália e a Holanda, que está, que ocorre daqui a pouco em Porto Alegre, foi, é, será o primeiro jogo da Copa do Mundo realizado em dia de semana aqui em Porto Alegre. E vamos ver com a EPTC como é que avalia o andamento do trânsito em relação a toda essa situação. Estamos aqui com o gerente de fiscalização de trânsito, Paulo Machado. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Nós tivemos um trânsito bastante é, grande, uma movimentação bastante grande, é, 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 é Devagar na, na Zona Sul de Porto Alegre, exatamente porque nós solicitamos já com antecedência que o pessoal se deslocasse para rotas alternativas. A tá? Avenida Tronca é uma rota alternativa, mas nós é, solicitamos que o pessoal se utilize da terceira perimetral, Avenida é, Cavalhada e Avenida Nuai No próximo jogo, então solicitamos essa antecedência. Nós temos outros pontos de Porto que não tivemos problemas nenhum, mas na zona sul de Porto Alegre nós temos uma, uma obra ainda não pronta, da Avenida Tronca, ela não está totalmente pronta, então esse deslocamento se tornou bastante é, preocupante, exatamente porque o trânsito ficou bastante lento naquela região da Avenida Tronca. Então, nós solicitamos antecedência no próximo jogo, que o pessoal desloque pela terceira pré ou seja, a Avenida Cavalhada e a Avenida Nonoalha. Qual foi a principal diferença que vocês encontraram em relação a domingo, que foi o jogo entre França e... E uh, Honduras para o jogo de hoje. Exatamente. Domingo era um dia, não tinha, não era um dia de trabalho, hoje é um dia normal de trabalho, no qual todo mundo, eh, todos os moradores da Zona Sul e condutores precisavam se deslocar a área central de Porto Alegre, onde houve uma grande concentração em uma das, das, das vias, que é a Avenida Tronco, e também a terceira perimetral, então o trânsito ficou bastante lento naquela região, mas eh, aos poucos foram se diluindo. Nós demos preferência ao transporte coletivo, no qual até às 9h30 nós permitimos que esse eh, transporte coletivo. Tra afegar pelas pelas áreas bloqueadas na, ao lado do, do Beira-Rio. Portanto, então, nós pedimos novamente que no próximo jogo o pessoal saia com antecedência e se utilize da terceira perimetral. Então, essa é a principal diferença, a principal alteração, o pessoal sair mais cedo no próximo jogo. Exatamente, até porque esse bloqueio são às 7 horas e aos domingos às é 10 horas. Domingo, como a gente não tem um movimento de trabalho, então é bastante diferente como um dia normal de trabalho. Tá certo, obrigado Paulo, bom trabalho para vocês. Obrigado. Bom, e o aeroporto Salgado Filho oferece um espaço de lazer e repouso para os turistas que chegam para curtir os jogos aqui na capital gaúcha. Entre um voo e o outro, o bom é dar uma relaxada. A Fanzone, espaço destinado ao lazer e ao descanso dos turistas, está em todos os aeroportos de cidade sede da Copa. O Salgado Filho não é uma exceção. Foi desenvolvido para atender uma demanda de passageiros que normalmente tem um espaço grande entre um, o seu voo uma conexão ou vice-versa. E nesse intervalo ele não teria assim, um local próprio para ficar, ficaria espalhado pelo aeroporto. Então se bolou criar um espaço onde tem wi-fi, tem uma televisão, tem jogos. Eles jogam, amam jogar pebolim, ficam sentadinhos, jogam videogame e o motivo maior também é descansar. Megan é americana, mas mora em Montevidéu. Ela diz que Porto Alegre é uma cidade bonita apesar da chuva. I like it. it's a Dani le espacio de Fanzoni porque puede asistir a los juegos mientras hace escala. Además de usar wifi para comunicarse con la familia so y posar fotos en la ciudad. Ahí me parece espectacular esta zona porque aquí puedes venir, estar, aparte tienes el wifi, te comunicas con la familia, les puedes decir dónde estás, qué estás haciendo, comer y bueno, esperar el vuelo nada más. Bom, e a seguir a festa dos australianos e holandeses aqui em Porto Alegre, para o jogo que começa daqui a pouco.